nossa, realizei meu sonho, porque eu sou muito fã da dona Sônia e do Isabela e do Glauber, né? Ah, é pobre? É, dá pra ver, olha a cara da menina aí, ó. Essa aqui é a Agatha, minha filha. Eu comprei o ingresso pra fazer uma surpresa pra ela, que ela adora o show. O show foi muito bom. A gente adorou e vamos voltar novamente. Que é o nome, não, né? Reinaldo. Reinaldo, Reinaldo. Nome de Júnior, por favor. Júnior, hã? Júnior. Eu chamava Papai Noel. Viemos hoje assistir o espetáculo do Glauber, dona Sônia. Adoramos. Adoro. Maravilhoso. Indico, indico. Adorei. Te amo. Fazemos um show da dona Sônia e foi maravilhoso. Nós vimos do começo ao fim. Adoro, já sigo o Glauber Cunha há algum tempo. Quem aqui, quando vai tomar iogurte, lambe a tampa? Eu amei de coração mesmo, vale a pena. Venham que vocês vão se divertir. Ele é uma pessoa sensacional, personagem. Incrível, maravilhoso. Cada piada, cada texto, cada jeito andado é sensacional. Sabe, aproveita, é uma experiência única. Incrível, única. Mulher solteira, levanta a mão. Que é mais É maravilhoso, você vai se acabar de rir, super se identificar. É assim, muito parecido, realmente tudo a ver com o que tá lá no vídeo, no YouTube. Ela é muito atenciosa, é muito legal, super indico, vocês vão amar. Amei, amei. Beijão pra dona Sônia. Não, mas isso aqui tá na moda. Na moda de quem, né? Os homens com cachumba? A primeira vez que trouxe minha mãe num dia muito especial agora, o Dia das Mães. Um espetáculo lindo, emocionante, que vocês vão amar. Então, vem assistir, que vocês não vão perder nada. Lindo demais. E eu amei, fiquei muito emocionada.